quanto vale uma morena. É, minha sina é a força da natureza. Mulher bonita é a fraqueza dos vaqueiros desse mundo. Cadê as morenas bonitas de Recife? Joga a mão em cima. Com pessoal e uma galera animada que gosta de comer água, tá em brasa a me esperar. Eu vou lá na vaquejada. Mas o pessoal e uma galera animada que gosta. Muito obrigado por nos receber.